noite de São João. A noite brasileira das frutas, sob o luar do sertão. Bom, rapaz, deixa eu ver se eu consigo beber um licorzinho aqui. Ô, de casa, São João passou por aí? Não, São João esse ano vai ficar em casa. Ô, rapaz, e é? Em tempos de quarentena, o mundo cheio de problema, o povo todo intocado, só se fala em pandemia, surgida há poucos dias, abre alas da quaresma, esse nó que não desata, aconselho, fica em casa. E lá no Reino dos Céus, a Santa Trindade Junina, Antônio, João e Pedro, convocam Luiz Gonzaga para uma reunião, todos eles preocupados, vendo ali ameaçado a festa da tradição. Dominguinho, seu convidado, Marinês, Lindu, Jackson do Pandeiro, um monte de conselheiro, a confusão estava formada. Seu Luiz pede a palavra, a decisão mais esperada, a voz de Gonzagão. Então fica decretado, é forró para todo lado, mulher vestida de chita, homem de quadriculado, vai ter milho, canjica, amendoim, licor, a tradição tá mantida, o arraiá vai ser em casa, presente vive o passado, do jeito que começou. A providência divina nos garante a solução e a espera se inicia. Ano que vem tem quadrilha, no céu estrela e balão, quer uma festa bonita, quer pro povo se esbaldar, forrozeiro na estrada, capitar pro interior, interior pra capitar. De dia o povo se espalha, de noite nas praças o povo se junta, a trilha sonora já tá definida, xote, chachado, arrastapé e baião. O som da sanfona irradia, porta-voz da alegria, dando viva a São João! Boa tarde, coisa maravilhosa, rapaz. Boa tarde, meu povo, dos quatro cantos dessa Bahia, desse Brasilzão sertanejo. Eu sou Valdo Silva e estou aqui nessa tarde maravilhosa de sábado, dia 20 de junho de 2020, para a gente fazer uma festa bonita a partir de agora com a Arra Live Solidária 2020. E nada mais, nada menos do que esse grande amigo, esse grande forrozeiro, que está fazendo o maior sucesso por onde passa. Eu já sou fã dele há muito tempo. E hoje estou tendo a honra de estar aqui ao lado dele, juntamente com grandes músicos. E eu vou dar meu boa tarde para ele, Júlio César! Boa tarde, Valdo Silva! Boa tarde, Bahia! Boa tarde, Brasil! Boa tarde, Nordeste! Hoje é 20 de junho, uma tarde de São João, né? Se não tem São João nas praças, tem São João nas casas. E a gente está aqui para animar a festa de todos vocês a partir de agora. Maravilha, então, ó, afasta o sofá da sala, tá? Convida a turma toda aí, a família, principalmente nesse momento tão delicado que a gente está passando, de quarentena, todo mundo em casa. Prepara o licor, o amendoim, a laranja, porque a partir de agora tem a Arra Live Solidária Júlio César e a gente vai começar com a música linda escolhida aí minuciosamente por você, com todo cuidado, e eu tenho certeza que todo mundo vai gostar. Vamos embora. Posso anunciar? Pode. Então vamos curtir esse sucesso inesquecível que se eternizou nos corações de todos os baianos e brasileiros. Nem se despediu de mim, vamos Júlio embora, César! Nem se despediu de mim, nem se despediu de mim. Já chegou com vanas horas, bebeu água e foi-se embora. Nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu água e foi-se embora. Nem se despediu de mim, nem se despediu de mim, nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu água e foi-se embora. Nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu água e foi-se embora. Nem se despediu de mim. Já sossega coração, que
esse amor renascerá. Mas se um dia mais vem outro, aí então, quando ele voltar, pegue o ponte e a quartinha, bote fogo na camarinha, que ele vai se declarar. Pegue o ponte e a quartinha, bote fogo na camarinha, que ele vai se declarar. Pegue o ponte e a quartinha, bote fogo na camarinha, que ele vai se declarar. Vamos embora! Nem se despediu de mim, nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu água e foi embora. Nem se despediu de mim, vai, vai, vai. Já chegou contando as horas, bebeu água e foi embora. Vamos nós, já sossega coração, que esse amor renascerá. Vai se um dia mais vem outro, aí então quando ele voltar. Pegue o pote e a quartinha, bote fogo na camarinha, que ele vai se declarar. Vamos, Mari! Pegue o pote e a quartinha, bote fogo na camarinha, que ele vai se declarar. Já tá botando as caboclas pra quebrar. Eu tô sentindo aqui uma dor, mas entra não vou, que ela tá lá. Eu tô sentindo aqui uma dor, mas entra não vou, que ela tá lá. Já me fez uma, já me fez duas, mas a terceira ela não faz. Cobra agora tem três venenos, mas o cheiro dela tem muito mais. Thank you.
tarde, Salvador. Boa tarde, Bahia. Boa tarde, Brasil. Hein, Val? Começou do jeito que você gosta, né? Rapaz, eu já vi que eu vou até o arroz secar, viu? Já vi que eu vou até o arroz secar. Meu amigo Júlio César, eu quero te agradecer por você ter me feito esse convite. Eu não levei muito a sério, não. Eu pensei que o negócio era brincadeira. Não sei, homem. Mas é mais do que sério. Não, eu... Bote uma coisa na sua cabeça. Quando seu amigo diz assim, eu vou fazer uma coisa, eu vou fazer alguma coisa. Eu não sei se vai ficar do jeito que a gente quer, mas alguma coisa vai sair. E você é um amigo de muitos anos. Eu não poderia lhe deixar de fora desse momento. Eu acho que é importante, numa live, a gente ter alguém para mandar uma mensagem, para dividir um momento. E você é um forrozeiro, catingueiro velho, lá de Riachão do Jacuípe. É o homem do Vamos Acordar, da Rádio Sociedade. Com a sanfona e a viola. É o programa que toca forró o ano todo, onde toca a música Sem Você, de Júlio César. Poxa, rapaz. Então eu não poderia lhe deixar de fora nesse momento. E tantas outras cositas mais, né? Sou suspeito em falar, né, porque dizem que a coruja, né, aquele ditado bem lá do oco do pau mesmo, literalmente... A coruja gaba o toco, né? Sim. Então, eu não posso falar muito aqui, não, mas, graças a Deus, quero agradecer. Aliás, já tem um número muito grande de amigos, ouvintes que estão nos acompanhando neste momento, né? Estamos nessa onda, a onda das lives. E recebi esse convite do nosso querido Júlio César. Estou muito contente com isso, porque eu estou fazendo o que eu gosto. Isso aí. O que eu amo. O que nós estamos fazendo é o que a gente gosta de fazer. E eu quero dar meu boa tarde e gostaria que cada um dos músicos que estão lhe acompanhando neste momento recebesse o meu abraço. Já quero, inclusive, antes de convidar as doações, tá? As doações solidárias, para que a gente pudesse apresentar essa família bonita, né, Júlio? Exatamente. Pode ser? Pode, vamos apresentar? Sim. Eu pode, gostaria pode, que... Pode. Né, na voz principal, nessa sanfona bonita, meu querido amigo Júlio César, sobrinho... do mestre Antônio José. É isso mesmo. Grande forrozeiro. Grande compositor. Grande compositor. Aliás, quase todos os dias eu tenho que falar no nome de Antônio José, porque quando entra coco no sereno dele e do meu mestre Elias Alves, não tem como ficar de fora. Então, receba o meu abraço, Antônio José, os internautas que estão nos acompanhando aí de todos os cantos desse Brasil e do mundo, né? Porque a Rádio Sociedade é mundo, graças a Deus. A Lúcia Helena, que está lá na Noruega, que é uma seguidora através das redes sociais, e quando a gente manda lá aquele linkzinho, todo mundo já se empolga e já antecipa o São João agora com a gente, nesse dia 20 de junho. E eu gostaria, meu amigo Júlio César, que a gente aqui, você que tem uma intimidade maior, que você apresentasse aqui a turma da cozinha, bonita. É assim que chama. Da cozinha, né? A turma da cozinha. Mas é da cozinha que sai o negócio, né? Agora, nesse caso aqui, é bom deixar o arroz queimar, né? Bom, vamos apresentar essa galera aí. Vamos lá. Aqui na bateria eu tenho um amigo, o Ed, grande baterista, forrozeiro também, canta forró muito bem. Né? Além de tudo, é uma pessoa que tem uma afinidade musical muito grande com certas coisas que eu gosto, né, Diá? Algumas canções. Aqui no Zabumba eu tenho meu amigo Xalalá, zabumbeiro também, que fica aí nas noites de forró de Salvador. Toda vez que eu saio de casa a fim de tocar um forrozinho por aí, eu encontro Xalalá, né, Xalalá? Ali no contrabaixo eu tenho Israel Ramos, que é um amigo de muitos anos também. Esse ano a gente está fazendo, não nas praças, mas levando para as casas, acho que o quinto ou sexto ano, né, Israel? Já tem um bocado de tempo já que a gente está por aí. Ali na guitarra, meu amigo Marco Bezerra também, professor de música, já foi meu professor de música também, continuo aprendendo com ele muito. Quando eu comecei a tocar aquelas coisas difíceis, foi com ele ali, ó. Tenho Sede, Arrebol, né? Grande músico também, toca com muita gente bacana por aí. Aqui no Triângulo, filho de Zé Pequeno, que tocou com Dominguinhos. Tudo aí, bom, Ari? Meu amigo, aí dispensa comentário, viu? Como é que tá, seu Dominguinho? Pois é, então já tocou com Dominguinho também. E hoje está aqui comigo, sempre a gente está tocando alguns forrós por aí. O ano passado a gente fez a turnê junto e esse ano eu não poderia me furtar de chamar esse grande amigo, que tem outro forrozeiro dentro de casa, que é Nengo também, toca triângulo, toca zabumba, acompanha o grande forrozeiro Adelmário Coelho, né, Nengo? Com certeza. Bom, vamos embora. Então, a turma devidamente apresentada, vamos dar sequência aqui, já convidando o meu amigo Júlio César para as pessoas fazerem as suas doações, né? O povo que está nos acompanhando aí neste momento. É só ir no QR Code... Exatamente.
O nome do evento é a Live Solidária do Júlio César. Para quem está acompanhando em casa, tá? O que acontece é o seguinte, a gente sabe que alguns músicos têm algumas oportunidades, outros não têm. Eu estou aqui, conforme vocês estão vendo aí na tela, com o apoio da 2MS Engenharia, que é quem está apoiando esse projeto, esse evento, a Live Solidária do Júlio César. Mas eu não poderia me furtar, esquecer, deixar de lado a consciência de que esse ano foi um ano onde grandes profissionais da música, do forró, que tocam em palcos menores ou que tocam em cidades menores, ficaram desprovidos do seu trabalho, da possibilidade de prover da sua família, de fazer o que gosta. Então, eu não queria... Já tinha muita gente fazendo campanha para algumas associações, algumas ligadas aos artistas do forró, outras não. Então, eu estou aqui nesse evento para poder ajudar os meus amigos que estão em casa, passando dificuldade, nessa Arra Live Solidária. Você que está em casa nesse momento, que está gostando do show, que está desfrutando de uma tarde de forró, o QR Code está ali na tela, aí na sua tela, para que você possa contribuir com quanto puder, para que depois desse trabalho aqui, todos nós possamos sair com a sensação de missão cumprida, em ter levado a música até vocês e levar um pouco de esperança, de paz e de dignidade para os meus colegas de profissão que estão em casa. Na Arra Live Solidária, o QR Code está aí, é só contribuir. Rapaz, eu sou retado para rimar as coisas, Valdo. Na Arra Live Solidária, o QR Code está aí, é só contribuir. Parece aquelas coisas da televisão, né? Mas você é um grande poeta e o resultado é esse aí. E a gente não pode esquecer que essa ajuda ela vai do Rode ao cantor. Exatamente. É isso? Exatamente. É, que estão todos aí passando por esse momento delicado. Uhum. É, o planeta ele mudou de posição. Sim. Isso já estamos caminhando aí para quase 4 meses. Estamos nos adaptando a essa nova realidade. E, inclusive, antes da gente começar, bem rapidinho, meu amigo Júlio César, para os curiosos que estão aí neste momento já preocupados com a nossa máscara, a minha máscara está aqui no cantinho. E eu sou o único que não estou utilizando aqui neste momento a máscara, mas, aliás, o Júlio César não está utilizando, porque ele está cantando, claro, naturalmente. Né? Eu estou apresentando. Mas todas as outras pessoas aqui, nossos câmeras, os assistentes e os músicos estão utilizando máscaras. Estamos respeitando aqui todos os protocolos, tá certo? E mantendo a distância o que regulamentar. É isso aí. Tá? Aquela distância que você usa no trânsito, a gente está usando aqui também. Vamos nessa, então? Vamos embora. Está valendo? Ó. Então, ó, a partir de agora... Mais do que nunca, para valer, vamos receber com muita alegria esse cara que tem um compromisso com a nossa música nordestina e que vem respeitando cada vez mais, desde as suas composições, até os instrumentos utilizados durante as suas apresentações, respeitando o repertório, respeitando tudo e a todos, e, acima de tudo, respeitando a nossa cultura nordestina. Meu amigo Júlio César e a natureza das coisas! Vamos embora, que tem muita gente em casa que vai gostar dessa música. Essa canção é linda demais e eu queria que vocês aí agora compartilhassem esse momento mágico, porque essa canção é linda. Eu sou um fã incondicional. A composição... Acioli Neto. É do nosso mestre Acioli Neto. A natureza das coisas, Júlio César, ao vivo! Arra Live Solidária. Quem tá em casa, canta comigo. Vamos lá. Oxa, la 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 la. Oxa, la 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 la. Oxa, la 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 la. Coisa boa é namorar. Amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. Se a veste não, a lagarta rasteja até o dia em que cria asa. Se a veste não, que a burrinha da felicidade nunca se atrasa. Se a veste não,
Amanhã ela para na porta da sua casa. Se a veste não, toda caminhada começa no primeiro passo. A natureza não tem pressa, segue seu compasso. Inexoravelmente chega lá. Se a veste não, observe quem vai subindo a ladeira. Seja princesa ou seja lavadeira, pra ir mais alto vai ter que suar. Vamos cantar em casa. Poxa, lá, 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 lá. Acontecer tudo, inclusive nada. Se a veste não, a lagarta rasteja até o dia em que cria asa. Se a veste não, que a burrinha da felicidade nunca se atrasa. Se a veste não, amanhã ela para na porta da sua casa. Se a veste não, toda caminhada começa no primeiro passo. A natureza não tem pressa, segue seu compasso. Inexoravelmente chega lá. Se a veste não, observe quem vai subindo a ladeira. Seja princesa ou seja lavadeira, pra ir mais alto vai ter que suar. Poxa, lá, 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 lá. Baixinho, segura baixinho. Valdo, tem uma música que eu vou tocar aqui agora que fica certinha na sequência dessa, sabe? E eu tenho certeza que quem tá em casa nesse clima junino de São João, na Arra Live solidária desse forrozeiro amigo Júlio César, vai cantar comigo. Já sei que é coisa boa. Com certeza, vamos lá. Simbora, Arra Live 2020. Passou pra mim, pra casa que vovô morou, meu pai herdou e passou pra mim. Mas para arranjar amor novo numa casa velha e é tão ruim. Mas para arranjar amor novo numa casa velha e é tão ruim. Pensei em me casar com ela, mas na casa velha ela não quis não. Pensei em me casar com ela, mas na casa velha ela não quis não. Era o que eu mais queria, por isso doía o meu coração. Era o que eu mais queria, por isso doía o meu coração. Troquei a minha casa velha numa casa nova pra casar com ela. Troquei a minha casa velha numa casa nova pra casar com ela. Aí eu fiz um bom negócio, pois ganhei de volta o coração dela. Aí eu fiz um bom negócio, pois ganhei de volta. Vamos embora, Ari! A casa que vovô morou, meu pai herdou e passou pra mim. A casa que vovô morou, meu pai herdou e passou pra mim. Passar a arranjar amor novo numa casa velha e é tão...
casa velha e é tão ruim. Pensei em me casar com ela, mas na casa velha ela não quis não. Por isso doía o meu coração. Era o que eu mais queria. Por isso doía o meu coração. Troquei a minha casa velha numa casa nova pra casar com ela. Troquei a minha casa velha numa casa nova pra casar com ela. Aí eu fiz um bom negócio, pois ganhei de volta o coração dela. Aí eu fiz um bom negócio, pois ganhei de volta. Vamos embora. Botar no colo, me dá tudo que eu quero. Cuida bem do que é seu. Você faz de mim neném, molequinho tão degoso. E eu fico curioso, porque você me prometeu um neném pra nossa casa, mas é que até agora não nasceu. Você faz de mim neném, quando a gente tá na cama. Você fala que me ama e diz que tudo aquilo é meu. Você faz de mim neném, me cobrindo de carinho. Sou igual ao passarinho que tua gaiola me prendeu. Vou gritar pra todo mundo, porque até agora não nasceu. Aqui, como todo mundo sabe, é de um dos maiores representantes da história da música nordestina. Do trio nordestino de Lindu, Coronel e Cobrinha, depois de Inaro, né, Valdo Silva? Hoje quem tá no trio nordestino é Jonas, que já fez parte desse trabalho aqui comigo também. Um grande sanfoneiro chamado Tom Silva, tá lá no trio nordestino. E o filho de Lindu, Luiz Mário, representando esse belíssimo trabalho de forró que atravessou gerações. E eles estão lá para não deixar esse trabalho morrer. Mas eu acho que, ainda que parasse de tocar, que isso não vai acontecer, essas músicas são imortais, está dentro da cabeça das pessoas. Do inconsciente coletivo, né, como diz o ditado do doutor que sabe falar bonito. Ninguém vai apagar as canções do trio nordestino. Viu, Valdo? Se você estiver numa praça de forró, eu, sanfoneiro, tocando e cantando pro povo, e se você errar a mão no repertório,
Quer salvar a praça? Toque trio nordestino. É verdade, Julião! Coisa maravilhosa, gente. Ele merece todas as honras. Agora tem um detalhe, viu, Júlio César? Você Sim. me arranjou uma confusão aqui agora que não tem mais. Quem foi? Chapéu de couro apareceu? Não, não foi, não. Ele não tá, disse que está a caminho. Eu preciso mandar um alô para uma turma, para um público gigante. Pode mandar, irmão. Aliás, não sei tempo. Se essa expressão gigante tá, é bem-vinda aqui agora, não. Mas, enfim, já foi, já rolou. Ah, mas deixa eu te falar um negócio importante. Sim. Sabe quem é o gigante? Ah, eu entrevistei sexta-feira um lá na Rádio Sociedade, às 4 horas da manhã, o nosso mestre Flávio José. Mas tem um gigante maior do que ele, é? Que vai fazer Léo Santana botar um chapéu de palha e cantar Luiz Gonzaga. O maior gigante de todos é o forró. Oh, não é cara, isso? Rapaz. Então, assim, um grande pagodeiro, um grande artista, claro, um grande músico. Jamais iremos tirar os exatamente, méritos. Exatamente. Né, um dele. Grande representante da música da Bahia. É, que foi atraído de uma forma... Eu acho que... Não sei como é que eu posso aqui colocar isso, né? E eu vou insistir. Insisto. Léo Santana não tem culpa de nada, não, gente. Ele não. Tem culpa? Tem culpa? Tem não. Léo Santana é um talento incrível. Por que eu vou descarregar minha ira contra Léo Santana? E eu lhe garanto que, independente de qualquer coisa, ele sabe que a responsabilidade de representar o forró é muito grande. Eu tenho certeza... que ele, quando menino, na casa dele, os pais, os avós, ouviam Luiz Gonzaga, Dominguinho Trinordestino, que eu toquei aqui agora. Isso faz parte, porque na vida de todo mundo existe o São João. E ele já curtiu o São João na condição de quem estava se divertindo. Então, eu tenho certeza que... aliás, ele tem um pé lá também, Valente. Tá a terra você? Do nosso grande querido de Valente. Que a gente já está desviando para o lado bom da história. Pois é. Não, não foi à toa que, mesmo que erroneamente, ele aceitou esse convite, né? Talvez pela história familiar dele, claro, que veio lá do pode sertão, ter certeza, né? Pode ter certeza. E vai ter um grande artista lá, do lado dele, nosso querido Tico Cavalcante, do pois Forró é, do Tico. Forró do Tico. Então, eu só espero, aqui, eu só né, espero. Né, Xalala? Eu queria, pra, eu só espero que essa repercussão toda que está acontecendo em torno dessa contratação do Léo Santana para fazer essa live, eu só espero que sirva de exemplo, de alerta, para os senhores contratantes que estão aí neste momento, até que, mesmo que seja uma live, né? Mesmo que seja, enfim, o formato a gente já sabe que vai ser virtual. Mas, pelo amor de Deus, priorizem o nosso forró, respeitem o nosso forró, forró é forró. Não queira misturar gás com água, que até para lavar carro não está dando mais certo. É verdade. Né? Então, meu amigo... cada qual no seu cada qual. Forró é forró, axé é axé, pagode é pagode, samba é samba, né? Salsa é salsa, mambo é mambo e por aí vai. Não é isso, meu amigo Júlio César? E forró... Ali. Aí, o filho de Zé Pequeno fala. Quando o filho de Zé Pequeno fala, a gente tem que parar tudo. Que pagode foi pro forró? Pois é. Agora, pra gente... O assunto é muito delicado. Mas eu queria aqui abrir um parêntese rápido, me permita aqui. Sim, claro. Meu querido amigo Bruno Valente, foi falar de Valente, pronto. Está lá de camarote na cidade de Valente, o conterrâneo do nosso grande Quininho, nos acompanhando. Meu amigo Tiquinho, amigo que eu digo que o rádio me dá. Nós não nos conhecemos pessoalmente, né? Mas já considero um amigo, mesmo que virtual. Ele está em Catolé do Rocha, neste momento, acompanhando a nossa live, parabenizando. Eu não vou poder falar de todo mundo, mas vamos lá. Valdo, mande um abraço para o grupo de socorristas da Chapada. A galera está te assistindo. Roberto, ele é o instrutor de autoescola. O pessoal está mandando a foto, viu? Eles mandam a foto. Casa, né? Eles mandam a foto. Então, a maioria, todos mandando a foto aqui. Seu Lorival, grande forrozeiro, sim, pé de valsa. Sim. Né? Maurício Filho, um cara velho, um irmão que o rádio me deu. Ele que é da nossa co-irmã Metrópole FM. Está, nesse momento... de camarote, diz que está linda demais a nossa live, diz que está show, está perfeita. Ah, o Sargento Edson, que está em Água Branca, na Paraíba, neste momento, ele está dizendo aqui, Valdo, tem outra forma de fazer a doação
pelo código, sem ser pelo QR Code? Imagina, bem, rapaz. Eu posso... O espírito de solidariedade das pessoas, né? Pronto, eu vou fazer isso porque isso é importante. É, como eu não estou fazendo essas doações aqui, não vou fazer essas doações através de nenhuma instituição, eu vou passar os dados da minha conta pessoal. E aí eu vou providenciar essas doações. Pronto. Bradesco, anota aí. Pega papel e caneta. Pronto, anota aí. E anota. Bradesco, agência 592, contas 45100, dígito 2. Isso aí é uma iniciativa minha, que eu vou levar essas doações para os meus amigos que estão em casa sem poder tocar, com dificuldade. Então, a gente que está tendo a oportunidade, mais uma vez, agradecer a 2MS Engenharia. Então, os amigos que estão em casa assistindo essa live, vai lá no QR Code, porque depois eu vou fazer a prestação de conta de tudo isso. Vou na porta das pessoas, vou levar as doações. Muito bem, muito e bem. E aqueles que estão tendo dificuldade pelo QR Code, Bradesco, agência 592, conta 45100, dígito 2. Ô, Júlio, para a gente não atrasar aqui, porque está todo mundo ansioso, com fome de forró, você me permite falar mais alguns... Fala uns dois nomes aí. Os dois nomes aqui? Isso. Então vamos lá. Vamos lá. César Pinheiro. Sim. O conterrâneo de Lindu. Sim. Seu quase xará e forrozeiro também. Exatamente. Né? Ô César, receba o nosso abraço. Muito obrigado. Diz que a live está show de bola. Roberto Lins, grande poeta, assistindo lá em Recife. Maravilha. Neste momento. Ele que é um grande compositor também, cantor, forrozeiro. Marco Antônio, ele que é assessor da Desal, meu grande amigo, nos acompanhando. Quitéria, lá na minha amada e querida Riachão de Jacuípe. Anderson, meu cunhado, nos acompanhando. Franco, no bairro do Tororó. Vou ser rápido aqui para a gente seguir. Luiz, que nasceu no dia 13 de dezembro. Meu primo. No dia de Luiz Forrozeiro Gonzaga. Nato. Conhece a história do forró como ninguém. Anderson Bahia, lá em Serrinha. Né? Certamente ele roda o Brasil, mas deve estar em Serrinha. Neide Contendas do Cincorá. Enfim, gente, não vai dar para falar de todo mundo. Nosso querido Paruaro do Acordeão aqui nos acompanhando. Meu mais amigo, o grande forrozeiro paraibano. Meu amigo, irmão. Parceiro de palco. Minha tia Clarice, neste momento, lá em Riachão de Jacuípe. Não dá para falar de não todo dá. Mundo. Vamos embora. Não faz forró. Daqui a pouco a gente continua. Porque agora eu vou convidar o meu amigo Júlio César mais uma vez. Porque essa canção é mais um... É o que eu sempre digo. É mais uma obra de arte em forma... É, de áudio, em formato de áudio. Essa canção que eu vou cantar aí agora é a música do Alceu Valença, tá? Perfeito. Que eu vou cantar. Que você trouxe pro forró. Que eu trouxe pro forró. Na verdade, outros artistas cantam e tal. Eu tenho certeza que todo mundo em casa, eu tenho um amigo que está em casa assistindo, Sérgio, ele gosta muito. Toda vez que eu pego a sanfona, ele começa a cantar. Vamos lá então. Anunciação. Júlio César, Confidência! Na bruma leve das paixões que vem dizendo, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo peito nu, cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. E tu viria numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. A bruma leve das paixões que vem de dentro, eu não negando pra brincar no meu quintal. No
teu cavalo, peito nu, cabelo ao vento, e o sol parando nossa lupa no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. E tu viria numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Você em casa, tu vens, tu vens. Borari! Eu já escuto os teus sinais. Tu vens. Quero ouvir você em casa. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Marco Bezerra. Você no mundo da lua de mel, você e eu voando no sétimo céu. Oh, tendo que dizer, a gente não quer mais parar. Anoiteceu, eu quero de novo. Quero você, ainda que faça chorar. Quero você, sorrindo, querendo ficar. Oh, dá pra sentir o teu coração bater no meu. Dá pra saber aonde esse amor vai desaguar. Pois quem tem amor pode rir ou chorar. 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 Eu e você no mundo da lua de mel. Você e eu voando no sétimo céu. A gente não quer mais parar. Anoiteceu, eu quero de novo. Quero você, ainda que faça chorar. Quero você, sorrindo, querendo ficar. Oh, dá pra sentir o teu coração bater no meu. Dá pra saber aonde esse amor vai desaguar. Pois quem tem amor pode rir ou chorar. Quem tem amor pode rir ou chorar. Quem tem amor pode rir ou chorar. Quem tem amor pode rir ou Bom, queria mais uma vez lembrar a todo mundo que a gente está aqui no Arra Live Solidária. E a iniciativa aqui, além de levar entretenimento para todo mundo, levar o forró, a música nordestina, essa cultura lindíssima do São João, né, essa identidade cultural que a gente tem, eu estou aqui com a missão de levar um pouco de alegria para esses amigos forrozeiros que estão em casa, passando mais dificuldade do que a gente está passando aqui naturalmente, porque estão assim completamente sem condições de desenvolver o seu trabalho. Então, nessa Arra Live Solidária aqui, tem um QR Code aí na sua tela, dentro da sua possibilidade, o que você puder ajudar para que eu possa, no final desse trabalho, me sentir realizado e levar alegria para esses amigos que estão em casa. Eu vou cantar aqui agora uma música chamada Espelho Vazio, que é uma música que está no disco Espelho Vazio, que está aí no canal do YouTube, vocês podem conferir. É uma música minha e de um grande parceiro meu, mais dele do que minha, na realidade. A letra, quando veio quase pronta. Ivan Solon, que
que está em casa seria um samba e tal. Eu disse, oh, eu vou fazer um forró com isso aí, ficou bonito pra caramba. Então, da minha autoria com o Ivan Solon, da autoria do Ivan Solon comigo, Espelho Vazio. Vamos embora. Mão desse chamego, como é que posso fingir e negar? Se só encontro meu amor e meu sossego é quando eu te vejo, quero logo te beijar. Mas eu não posso abrir mão desse chamego, como é que posso fingir e negar? Se só encontro meu amor e meu sossego é quando eu te vejo, quero logo te beijar. Paz do meu cio, vem pro nosso canto, vamos chamegar. Sinto que tu tá querendo com teu cheiro doce de mulher. Sente frio, corro logo na cama, vou lhe esquentar. Olho no espelho, sinto um vazio. Só me completo quando a gente se amar. Nosso leito é macio, nele nada você pede, só tem a ganhar. Seu corpo por inteiro eu acaricio e depois abro os meus braços pra você se aliar.
baixinho. Gente, a música nordestina, o forró, tem grandes compositores que ficaram pra eternidade. Eu quero entrar nesse hall, toquei aqui agora Espelho Vazio. Daqui a pouco vou tocar outra música minha que chama Sem Você, e muita gente gosta dela. Tá no disco Espelho Vazio também, que você encontra em todas as plataformas digitais e no canal do YouTube Júlio César e a Sanfona. Se você estiver assistindo aí e ainda não se inscreveu, se inscreva agora. Tem umas coisas bacanas aí. Tem uma conversa minha com o Santo Antônio por telefone ainda, viu, Ari? Pois é. Pois é. Então tá aí, Júlio César e a Sanfona, Espelho Vazio. Tem o Identidade Nordestina, que vai entrar também ao vivo. Mas voltando ao assunto, a gente tem muitos compositores na música nordestina. Aqui na Bahia tem alguns se destacando agora, entrando no cenário. Eu sou um deles que tô chegando agora também, começando a botar a cabeça de fora, né, Ari? Então tem muita gente por aí fazendo música bonita e a gente precisa tirar da gaveta pra gravar. Viu, Valdo? Tem uma música muito bonita também, de uma compositora que tem umas coisas bonitas. Vou gravar ela no próximo disco. Alessandra Gramacho me mostrou essa música. Quando mostrou, disse, posso gravar? Ela disse, pode. Mas eu pedi a ela exclusividade. Se mostrar outra pessoa, eu não gravo, não. Né, Ari? Isso aí. Eu não sou besta. Então, falando nisso, eu vou tocar aqui agora a música de um grande compositor que todo mundo conhece, gravado por Dominguinho e por muita gente, Nando Cordel. Agora o que é que eu faço sem o teu amor? Agora o que é que eu faço sem um beijo teu? Doideceu. Agora o que é que eu faço sem o teu amor? Agora o que é que eu faço sem um beijo teu? Sei, você já tava te amando, meu corpo derretia de paixão. Queria estar contigo a todo instante, te abraçando, te beijando, te adorando com emoção. Ficar na tua vida eu quero muito grudar, pra nunca mais eu te perder. Você é como água de caçamba, limpa, doce, saborosa, todo mundo quer beber. Você endoideceu meu coração, endoideceu. Agora o que é que eu faço sem o teu amor? Você endoideceu meu coração, endoideceu. Agora o que é que eu faço sem o teu amor? Agora o que é que eu faço? Vamos dançar em casa! A todo mundo eu dou piscina, perguntando por meu bem. Tendo o coração vazio, vivo assim, andar psiu, sabia vem cá também. A todo mundo eu dou psiu, perguntando por meu bem. Tendo o coração vazio, vivo assim, andar psiu, sabia vem cá também. Tu que andas pelo mundo, tu que tanto já voou, tu que fala aos passarinhos, alivia minha dor. Tem pena, Deus, diz o favor. Tu que tanto anda no mundo, onde anda o meu amor? Tem pena, Deus, diz o favor. Tu que tanto anda no mundo, onde anda o meu amor? Sabe? Vai, Marquinhos, Marco Bezerra na guitarra.
voou do que fala os passarinhos. Alivia minha dor, tem pena, Deus. Diz por favor, do que tanto andar no mundo, onde anda o meu amor, sabiá. Agora pra finalizar, viu, Valdo Silva? Vou terminar aqui com um negócio com cheiro de São João mesmo. É coisa boa. Ô, Valdo Silva, cadê chapéu de couro, hein? Tá dormindo pra segunda-feira já. Ah, é? Ah, eu pensei que ele vinha pro forró, homem. Ele se cuida direitinho, ainda bem que ele tá se cuidando. Agradecendo aqui a ITS Brasil, Internet Corporativa, garantindo a qualidade dessa transmissão aqui pra gente. Então, já que a gente tá falando em São João, já que a gente tá no período junino, em condições normais, essa época a gente tava pela estrada aí, né, Ari? Com certeza, né, Maria? Tava longe. Mas tem um lado bom, Ari, de estar por aqui, a gente tá perto de casa, mano. É, né? Como vai se dar certo? É, não, é daqui a pouco, quando terminar, a gente come em casa ainda hoje. Tem coisa melhor. Tem coisa melhor. Tem nada. Tem coisa melhor, xalala. Então, vamos ver a coisa pelo lado bom. E depois, tudo vai chegar pro seu lugar. E pedir ao povo pra ficar em casa, né? Porque o povo dizia assim: rapaz, se eu pudesse agora, eu tava em casa, né, Valdo Silva? É verdade, né? Mas literalmente, mais do que nunca, todo mundo em casa curtindo Júlio César e o Arra Live. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo enquanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo enquanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo enquanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Enquanto o fono tá tocando, tá gemendo, vou dançando e vou dizendo meu sofrer pra ela só. Que eu estou lhe conversando e o nosso amor vai aumentando. E pra que coisa mais melhor? Todo tempo enquanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Todo tempo enquanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Todo tempo enquanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. A Live 2020, Júlio César, esse jovem rapaz que cada dia que passa ele tá ficando melhor, viu? Meu amigo Júlio César, ó, tá ficando cada vez mais difícil aqui o número de mensagens que o celular, eu pensei até que tivesse dado algum problema, porque tá vibrando sem interrupção, meu amigo Ari. Tá vibrando sem parar. Que coisa boa. E eu gostaria até que você que está aí me acompanhando neste momento, acompanhando nossa live com o Júlio César aqui, o nosso Arra Live, é que informasse como os outros estão fazendo aí, mandando uma foto dizendo, já estou assistindo, que é para poder a gente ter a certeza que você está aí plugado, conectado, como muitas pessoas estão fazendo neste momento. Você sabe que entre tantos amigos maravilhosos, tantos artistas nesse momento nos acompanhando, eu posso registrar um cara que eu tenho uma admiração extrema.
Ele também já passou lá pelo Vamos Acordar da Rádio Sociedade como convidado, né? Puxou o fole lá com a gente ao vivo, né? Naquela época aí, viu, Júlio César? Naquela época que se podia ter o contato físico. Há muitos anos atrás, né? É um período atrás, né? Período atrás. E ele está nesse momento, ele mandou uma foto, e a foto dele é o seguinte: ele botou a tela, mostrou, provando que está nos assistindo, e os pés cruzados. Oh, aí eu falei para ele, meu amigo, aí você, né? Aí eu disse, quando eu crescer, eu crescer igual a você, viu? Xambinho da Cordeon, muito obrigado, Xambinho! Que maravilha, rapaz! Nos acompanhando direto de Fortaleza. Deixa eu aproveitar o momento aqui para mandar um recado para Xambinho. Xambinho mandou uma videochamada para eu colocar na rede social. Você que está assistindo, para quem não sabe pelo nome, eu sei que muita gente sabe, Xambinho é aquele rapaz bonito que tem a vozeirão danado, que fez o filme de Luiz Gonzaga. Ator e tudo mais, né? Não poderia ter tido um ator, uma pessoa melhor do que ele para fazer aquele papel. E ele mandou para mim uma videochamada dizendo assim: meu amigo Júlio César, meu irmão, no dia 20 de junho, às 19 horas. Só que a gente teve que mudar o horário da live. E aí, porque chegou-se à conclusão que por uma série de fatores era melhor alterar. E eu, para não solicitar a ele um novo vídeo, porque eu sei que ele está numa correria muito grande, eu sei que nesse período é complicado a gente ficar solicitando para os colegas de profissão, que eu sei que a correria é grande, eu disse, não, eu vou obedecer o protocolo, vou ficar quietinho, e depois, no outro momento, eu vou justificar para ele o porquê de eu não ter publicado o vídeo que ele me mandou. Mas já que ele está assistindo, né, então está aqui registrado o pedido de desculpa por uma causa muito justa, mas eu tenho certeza que, num outro momento, assim, quando eu pedir, ele vai dizer assim: agora, Júlio, pelo amor de Deus, acerte o horário primeiro. É verdade. Ó, a gente não pode esquecer também de uma pessoa muito importante dentro do nosso forró, da nossa música, que briga e milita também, 24 horas, dorme, acorda, defendendo o nosso forró. E ela chegou por aqui de máscara, chama, rapaz. Chama ela aqui, chama ela aqui. Ela chegou de máscara, não. Eu não consegui identificar, vem a cara, não. Sandra Gamacho. Tomei um susto. Suba por aqui, ó. Quando ela me cumprimentou. É, vamos transformar as lives, ouviu? Ah, é. sim, o vamos forrozeiro. Transformar as lives, viu, Valdo? Daqui a pouquinho eu vou registrar ele. Como se fosse um palco ao vivo, assim, que a gente tem o direito de chamar as pessoas, né? Não, né? Aqui é um talk show mesmo, não tem jeito, não. Então, Alessandra Gamacho, boa tarde, seja bem-vinda. Tem um microfone para ela ali? Pode pegar aqui o meu. Pega aqui, ó. Pega aí? Pronto. Pode pegar, pode, sim. Rapaz. Aqui a gente tá em casa, eu já tomei até licor, Valdo. Mas eu acho que essa sanfona tomou um licorzinho também, porque ela tá virada no 740, viu? Tá virada no 740, viu? É, Alessandra, boa tarde, seja muito bem-vinda. Você que é uma defensora do nosso forró, tem laços, né, fortes, porque você é filha de músico. Seja bem-vinda, muito boa tarde. Um grande prazer, boa tarde a todos. Um grande prazer estar no mesmo palco que Valdo Silva. Poxa, imagina. E Marquinhos, Ari, a banda toda, que prazer ter vocês aqui. O show tá maravilhoso, eu tava ali curtindo. Né? Tirei a máscara agora, viu, gente? Pois é, respeitando todas as medidas de segurança em saúde, estão mantidas aqui no estúdio. Todo o pessoal que está trabalhando aqui está de máscara, está com álcool. Quando eu cheguei ali também já me ofereceram. E está tudo sob controle. Maravilha, seja bem-vinda, viu? É uma satisfação muito grande ter a sua presença aqui meu. Também. Foi uma surpresa boa. É, você é uma defensora, né? Está lutando aí. Eu vim aqui foi para ouvir forró. Toma um licorzinho, é. Me prometeram licor. A sanfona de Júlio hoje tomou um licor. Não é possível, porque o último show que eu fiz com ele, a sanfona não estava nessa pegada toda, não. Não estava. Mas assim, acho não, que ela tomou um licorzinho aí. Deve ter sido um licorzinho de então papo. É o seguinte, o Alessandra, gente, ela representa o Fórum... Forró de Raiz da Bahia. Forró de Raiz da Bahia. Isso. E ela é uma das que está nessa luta, né? Na busca do registro do forró como patrimônio imaterial. Isso. Está faltando muito pouco. Muito tá? pouco. Uhum. E Alessandra, ela está aí fazendo parte dessa comissão, desse fórum importante, porque o nosso forró, mais do que nunca, merece, sim, ser reconhecido como patrimônio material. E, Alessandra, em que pé, em que andamento está esse processo aí? Conta para a gente, para os internautas que estão nos acompanhando aí.
Ô, Valdo, é assim, a gente está se tornando patrimônio material, com certeza, nesse começo do ano que vem, porque já são 10 anos, né, de pesquisa do registro do forró como patrimônio, das matrizes do forró, na verdade. É, e, junto ao IFAM, o parecer já é favorável, já tem o dossiê quase pronto. E, enquanto isso, nós realizamos fóruns estaduais. Eu, aqui na Bahia, nós aqui da Bahia, somos um colegiado de um fórum nacional, que começou na Paraíba, com Dona Joana Alves, quem solicitou o registro do forró como patrimônio, a nossa matriarca do forró. E, então, com esses fóruns, a gente busca mapear, encontrar detentores, conhecer a forma com que se faz o forró na Bahia, tudo isso auxiliando o IFAM no processo do registro. Que bacana. Você está sendo muito requisitada nos últimos dias para muitas entrevistas. Eu estou bombada nos últimos dias. Já foram três rádios hoje, isso, duas ontem. Mas sabe o que é isso, Alessandra? E meu amigo Júlio César e a todos os músicos. Mandar um beijo para a Rádio Sociedade, para a Andaia FM. Obrigado. Eu sei que estão assistindo a live Obrigado. Do Júlio César. Isso mostra a força do nosso forró. Sim, tá? Sim. Então, isso mostra a força do nosso forró. Uhum. Eu vi reação nas redes sociais de pessoas que não têm essa ligação com o forró, mas ficaram extremamente tristes com a situação, né? Tudo isso. Uma comoção geral, sim, mexe muito na memória emocional do que é o São João nas pessoas, né? Como o Júlio falou antes, aquela época junina infantil, aquela quadrilha, né? Aquela comida junina com a família, remete muito à família, e isso as pessoas têm essa identificação. É uma identificação, é um pertencimento ao São João muito grande, que mesmo quem não curte forró o ano todo, se sente órfão quando não encontra os grandes forrozeiros, né? Os gigantes da nossa música tradicional de raiz, como Júlio César, por exemplo. Pois é, gente, nós estamos assim... Às vezes eu fico meio que me beliscando, né? E a Alessandra Gramacho e internautas que nos acompanham neste momento, Júlio César, que você também é um defensor, você também é um militante, né? Do forró. Às vezes eu fico me beliscando para entender realmente se nós não vamos ter São João esse ano. Mas eu descobri nessa Arra Live do meu amigo Júlio César que nós já estamos tendo São João esse ano, sim. Nós, né? Já estamos São João. O que está acontecendo aqui é um verdadeiro São João. Isso. E tá... Esse é o trio. O clima está muito bom. Oi, e uma Jonas. Coisa que me chamou a atenção, Adriana, ou Alessandra Gramacho e Júlio César, e amigos, uma coisa que me chamou muita atenção aqui agora há pouco foi a insistência de muitos internautas através das redes sociais pedindo o número da conta para poder fazer as doações. Tenho algumas mensagens também no meu celular. Olha, ó, olha aqui, Júlio. Olha aqui. Olha aí. Olha aí. Pois eu vou dizer agora. Olha aqui. Eu estou aqui me beliscando, viu, Júlio? Eu vou repetir compartilhar aqui. Isso aqui com você. Meu celular não para um minuto. Vou dizer a você, tá? Que está em casa. Alessandra, pode ficar. Daqui a pouco você dá as palavras finais. Gente, para quem está tendo dificuldade de usar o QR Code, agência Bradesco, agência 592, conta 4500, dígito 2. Eu fico muito feliz que as pessoas estejam interessadas em contribuir, porque a minha iniciativa é atender a necessidade dos meus amigos que não estão tendo a oportunidade que eu estou tendo nesse momento. Agradecer mais uma vez a 2MS Engenharia por estar apoiando essa iniciativa nossa aqui, a Live Solidária. São amigos que gostam de forró, botam chapéu de couro na cabeça, que gostam de andar de cavalo e que gostam de sanfona e que tomaram a iniciativa de me apoiar nessa iniciativa de levar um pouco de conforto e de mais alegria um aqui, para os meus amigos. Mais um aqui, o Sargento Edson. Ele está em Água Branca, na Paraíba. Ele ainda está dizendo o seguinte. Não deu para anotar, quando fui pegar a caneta, ele já havia falado. Eu falo de novo. Não importa o valor, né, Valdo? Não, claro, importa, né, o valor. Pode ser R$5, pode não ser importa, quanto for. Meu amigo. R$1.000, R$2.000, R$5.000, R$100, R$500, não importa. Eu vou até pedir desculpas aqui a todos que me acompanham neste momento, porque a gente já tem isso no automático, o hábito de mandar abraços e alôs para os ouvintes espalhados. Eu queria até fazer o seguinte, verifica com o pessoal aí da técnica se não tem condições de colocar na tela... os dados bancários para fazer doações. Exatamente, Eu Júlio. Acho que é importante. Eu vou repetir aqui, agência 592 do Bradesco, vamos conta lá. 4500, dígito 2. Vamos pausadamente. Agência... 592. 592.
Tá. É? Conta 45 sem dígito 2. Conta 45... Sem dígito 2, Bradesco. Estou bem devagarinho que é para o pessoal anotar com cuidado. Isso, 45 sem dígito 2. Dígito... É como se eu estivesse anotando aqui, viu, gente? Exatamente. Tá alisando, dígito, né? Dígito 2. Então, pessoal, tá aí da técnica, se puder inserir, então, eu agradeço. Tá. Já foi? Sargento Edson, aí de Água Branca. Pronto. Na Paraíba. Receba o meu abraço. Eu não vou poder mandar alô para todo mundo, como nem na Rádio Sociedade eu consigo mandar alô para todo mundo. E aqui, acho que tá, eu não sei onde é que tá mais difícil. Mas, de qualquer forma, o Wilgens Coelho, filho do nosso grande Adelmário Coelho, aqui nos acompanhando, esse grande amigo. Meu amigo Paulinho, lá de Riachão de Jacuípe. É, minha esposa Dina Santos, que honra, tá aqui nos acompanhando também, nos prestigiando. Meu irmão Antônio Marcos, zabumbeiro dos bons. É, meu irmão José Roberto, não dá para falar da família toda não, senão a gente vai amanhecer o dia aqui. Dick Jones, grande produtor, agitador cultural. Enfim, não vai ser possível falar o nome de todos. Guto Matias, lá em Cruz das Almas. O Wilson de Catu, Roberto Lins, já falamos. Átila, meu amigo querido em Itapuã. Marivaldo, fotógrafo de Itapuã, homem de Ubaitaba. Heraldo, produtor da família Cacau com Leite. Enfim, gente, não vai ser possível. Ao poeta Chico Xavier, neste momento, lá em Cajazeiras, mas não é Cajazeiras aqui, não. É lá na Paraíba. Receba o meu abraço. E também o nosso amigo Osman, ele que é motorista lá da Rádio Sociedade da Bahia, nosso condutor, né, conduzindo os nossos repórteres, nos acompanhando. Meu primo Kelan, não dá para falar de todo mundo, porque olha aqui, já, quanto mais eu vou falando, vai aparecendo mais gente. Gibas, lá em Serrinha, receba um abraço e a todos que nos acompanham, porque o povo, o povo quer forró. Deixa eu mandar um abraço. Tem as redes sociais, né? Sim, Júlio? Sim. É. Deu tempo aí de anotar redes sociais aí, o Instagram, Júlio César e a Sanfona. Vai lá no privado, pergunta que a gente manda o número depois. Vamos embora. Maravilha. Vou aproveitar a presença de Alessandra aqui e botar ela para cantar uma. Agora o negócio vai ficar sério. Então, meu amigo Júlio, quer dizer que agora vai ser no escuro, é? Primeiro a gente vai na feira comprar um mangá. Aliás, eu trouxe essa versão essa semana lá no programa, rapaz, com a nossa grande Aidar. Mariana Aidar, meu amigo, que espetáculo ela cantando Feira de Mangaio. E Anabel Bian, também. É uma outra que... Quer dizer, essa música ela já é linda, ela é muito bem interpretada por muitos artistas, e quando ela cai numa voz feminina, eu tenho certeza que fica mais bonita ainda. Então vamos tirar a prova agora. Vamos lá na feira? Júlio César, a live solidária! Meu amor, não vá-se embora.
mais um tiquinho, mais um tiquinho. Meu fã doente não apaga. Eu não quero sair mais não. Haja live, forró com esse. Alessandra, querida, obrigado pela presença, obrigado por ter vindo. Obrigada a vocês. Obrigada Foi um prazer ter você aqui no palco para falar dessa iniciativa maravilhosa que você está fazendo, participando desse processo que eu acho que o forró precisa passar, além de trazer novos artistas, além de trazer músicas novas, além de uma série de coisas, é necessário esse caminho de tornar o forró patrimônio material. Obrigado, querida. Eu agradeço a você. Eu tenho a grande honra de ser sua amiga, de conhecer o seu trabalho, excelente trabalho. Você é exímio no seu trabalho, delicado, atento, minucioso com os detalhes. Isso importa muito. É o que te faz esse gigante forrozeiro. Oi, gigante. Esse negócio vai virar, viu, velho? Vai virar, viu? Bom, eu vou atender um pedido aqui de uma pessoa. Que... Antes da... Eu gostei da quarentena divina. É antes da quarentena divina? Então, vamos falar da quarentena divina? Temos aí, gente, uma quarentena divina. Rapaz, esse Júlio César, ele... Aliás, eu não sei, rapaz, eu não sei mais... Oh, enfim, né? Eu não sei se ele é sanfoneiro, se ele é mais sanfoneiro, cantor ou ator.
Ô, Xambinho, mais um aqui, viu? Júlio César, estrelando nos cinemas. Se cuide, viu, macho? Se cuide, viu, macho? Olha, gente, quarentena divina. Mas eu gostei muito, muito dessa quarentena divina. Eu acho que já está no ponto aí? Não, já passou. Já tá? Eu acho que já passou no começo da live. Já passou. No começo da live? É, mas eu posso falar sobre ela um pouquinho. Sim, vamos falar um pouquinho dessa. Para quem chegou agora. Exatamente. A quarentena divina está lá no canal do YouTube, Júlio César e a Sanfona. Está aí no canal onde vocês estão. Foi uma iniciativa minha de falar a respeito do cancelamento do São João e, no meu imaginário, como o São João aconteceria esse ano. Eu fiquei com aquilo na cabeça e tal, cancelamento do São João. Quando foi mais ou menos em abril, as pessoas começaram a vai ter São João, não vai ter São João, vai ter São João, não vai ter São João. Algumas cidades começaram a cancelar, outras seguraram um pouco. Quando foi depois, todo mundo saiu cancelando por aí. Caruaru cancelou, Campina Grande cancelou. Aracaju cancelou, as cidades aqui da Bahia saíram, todo mundo também cancelando. Então eu disse, rapaz, eu vou tentar escrever alguma coisa falando a respeito disso. Então, na minha cabeça, houve uma conversa, um diálogo entre São João, Santo Antônio e São Pedro. E aí, para resolver essa situação, não podia Luiz Gonzaga ficar de fora. Então convocaram o Luiz Gonzaga para uma reunião. Ele chamou Dominguinhos, não podia faltar, Marinês, Lindu do Trio Nordestino, Jackson do Pandeiro, um monte de forrozeiro, a confusão estava formada e tal. Então, eu fiz esse o que eu poderia chamar de cordel, não sei se posso, o grande poeta Maviael Melo poderia me dizer se é cordel ou não. Foi uma iniciativa minha de escrever algumas coisas que saíram da minha cabeça, que me agradou muito. Eu tive também o apoio do amigo Miguel, de Deus, que deu uma pinceladinha também final, aquele lustre, sabe, para poder deixar o sapato bonito. E aí eu finalizei esse vídeo e tive a felicidade de encontrar um lugar bacana para gravar e tal, e ficou muito bacana, as pessoas têm gostado. Se então, está lá o Quarentena Divina. Me permita lhe interromper, meu amigo Júlio César, músicos e produção toda aqui. Eu insisto em dizer que o celular ele não para aqui o tempo todo, mensagens dos quatro cantos do mundo. Mas você falou do cordel. Sim. Do cordel. Eu poderia recitar um cordelzinho rápido aqui? Pode, claro. Posso que quebrar sim. O protocolo? Pode. Não estava no roteiro, não? Pode. Esse cordel, inclusive, está sendo enviado para o grande poeta Diosman Avelino, lá do Estadão do Pernambuco. No Vamos Acordar, nós temos um quadro que é muito esperado, às 5 horas da manhã, vai ao Prosas e Versos. Mas esse Prosas e Versos, esse cordel que eu estou trazendo especialmente aqui, abrindo esse parêntese, meu amigo Júlio César, eu vou recitá-lo e, no final, vou dizer a autoria dele. Tá certo? Eu gostaria que vocês prestassem bem atenção. Ele é bem curtinho. Eu vou recitá-lo e, no final, eu gostaria que vocês prestassem bem atenção de quem é a autoria desse pequeno cordel. Vamos lá? Coreto, sanfona, zabumba. Triângulo, fumaça, quentão, o povo dançando quadrilha embaixo do caramanchão. Tudo isso só se vê na noite de São João. Camisas quadriculadas, chapéu de palha e balão. Tudo isso só se vê na noite de São João. Menino pedindo traque para soltar pelo salão. As meninas de trancinhas completando a animação. Tudo isso só se vê, Alessandra Gramacho, na noite de São João. Fogueira virando brasa. Meu amigo Júlio César, um bêbado caído no chão. Adultos brincando de roda, outros de adivinhação. Tudo isso só se vê na noite de São João. Poeta Diosman Avelino, aí no Pernambuco, em homenagem a você. Laranja, milho, canjica, na mesa não falta não. Poeta fazendo versos, o povo tomando quentão, tudo isso só se vê na noite de São João. Autoria desse sertanejo que veio lá das bandas de reação do Jacuípe, que se ousou
em produzir esse cordel o ano passado e deixou lá na gaveta, e hoje estou tendo essa honra de, com sua permissão, claro, poder trazer isso aqui. Não sou compositor, não sou cantor, arranho de apresentador, né, de locutor, animou, tá de comunicador. Cantor, arranho de apresentador e comunicador. E depois eu espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham gostado aí dessa poesia criada por mim, Alessandra Gramacho, com a inspiração divina do nosso mestre, Deus, e depois dele, quem nos inspira para tudo isso. Aquele que, como ninguém, cantou o Nordeste, cantou as mazelas do sertão, aquele que, como nunca, cantou os lugares mais distantes que se possa imaginar desse nosso Nordeste, aquele lugar esquecido, muitas vezes pelas autoridades, mas que foi transformado em prosa, em música, em poesia, especialmente na voz inconfundível do Rei do Baião. E é com ele, é relembrando dele, que a gente vai dar sequência agora. Pode ser? Pode. Pode ser no escuro? Pode. No escuro? Pode. Forró no escuro! Júlio César! O candinheiro se apagou, sanfoneiro cochilou, e a sanfona não parou, e o forró continuou. O candeeiro se apagou, sanfoneiro cochilou, e a sanfona não parou, e o forró continuou. Meu amor, não vá-se embora, fique mais um bocadinho. Se você for seu nego, chora. Vamos ficar mais um tiquinho. Quando eu entro numa farra, eu não quero sair mais não. Eu vou até quebrar a barra e pegar o sol com a mão. E nesse clima, eu vou atender um pedido de uma pessoa que fez questão de me ligar hoje pedindo essa canção. Eu vou atender. E eu sei que todo mundo que está em casa vai cantar ela junto comigo, porque é uma canção maravilhosa do grande Acioli Neto. Sei que aí dentro ainda mora um pedacinho de mim. Um grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento. Não é coisa de momento, raiva passageira, mania que dá e passa, feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra apagar. Sei que errei, estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão, desejo pegando fogo, sem saber direito aonde, o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer. Mas se eu fosse você, eu voltava pra mim de novo. Vamos cantar. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. Na hora em que você chegar, de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor, na hora em que você chegar. Seguindo esse embalo aqui, eu vou cantar uma música que está no disco Espelho Vazio, chamada Sem Você. É uma música minha e de Ivan Solon. Eu particularmente gosto muito dela. Eu fiz essa música aproximadamente uns 4, 5 anos atrás. E fala de uma história que muita gente vive por aí, viu, Ari? É, sim. Oi, Maria. Chama Sem Você. Vamos lá. Dale, Júlio César!
coração. Não vou deixar você me judiar, porque se eu te tiro da cabeça, acredite, eu viro a mesa e você vem me procurar. Preciso refazer meu coração, não vou deixar você me judiar, porque se eu te tiro da cabeça, acredite, eu viro a mesa e você vem me procurar. Então vai ser assim, você atrás de mim, sofrendo e morrendo de saudade. E eu tô nem aí com tudo que sofri, agora quero só felicidade. Então vai ser assim, você atrás de mim, sofrendo e morrendo de saudade. E eu tô nem aí com tudo que sofri, agora quero só felicidade. Você machucou meu coração, você que não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza, o conselho é que me esqueça, eu não vou mais te procurar. Você machucou meu coração, você que não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza, o conselho é que me esqueça, eu não vou mais te procurar. Preciso refazer meu coração, não vou deixar você me judiar, porque se eu te tiro da cabeça, acredite, eu viro a mesa e você vem me procurar. Preciso refazer meu coração, não vou deixar você me judiar, porque se eu te tiro da cabeça, acredite, eu viro a mesa e você vem me procurar. Então vai ser assim, você atrás de mim, sofrendo e morrendo de saudade. E eu tô nem aí com tudo que sofri, agora quero só felicidade. Então vai ser assim, você atrás de mim, sofrendo e morrendo de saudade. Eu tô nem aí com tudo que sofri, agora quero só felicidade. Você machucou meu coração, você que não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza, o conselho é que me esqueça, eu não vou mais te procurar. Você machucou meu coração, você quem não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza, o conselho é que me esqueça. Baixinho aí, banda, baixinho. Você machucou meu coração, você quem não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza, o conselho é que me esqueça, eu não vou mais te procurar. Você machucou meu... Aprendeu, você que tá em casa? O refrão é simplesinho. Agora manda embora essa tristeza, o conselho é que me esqueça, eu não vou mais. Vamos lá. Você machucou meu coração, você quem não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza, o conselho é que me esqueça, eu não vou mais te procurar. Você machucou meu coração, você quem não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza, o conselho é que... Tá aí no canal do YouTube, é só você escutar. Sem Você, no disco Espelho Vazio, Júlio César e Ivan Solon. É coisa nossa. Eu não preciso de você, o mundo é grande, o destino me espera. Não é você que vai me dar na primavera as flores lindas que eu sonhei no meu verão. Eu não preciso de você, já fiz de tudo pra mudar meu endereço. Já revirei a minha vida pelo avesso, jurou por Deus, não encontrei você mais não. Já tá na mesa, o jogador conhece o jogo pela regra. Não sabe tu que eu já tirei leite de pedra, só pra te ver sorrir, pra mim não chorar. Você foi longe, me machucando, provocou a minha ira. Só que eu nasci entre o velão e a macambira. Quem é você pra derramar meu pulsar? Eu me criei ouvindo o toque do martelo na poeira. Ninguém melhor que mexe os olhos na madeira, com sua arte que eu muito mais de 10. Eu me criei matando a fome com tareca e mariola, fazendo verso dedilhado na viola, por entre os becos do meu velho vassoura.
baixinho. Eu cantei aqui Sem Você, que é uma música minha, que conta a história assim de alguém que quer sair de uma história, viu, Ari? Mas quer sair com convicção. Aquele que diz assim, olha, eu posso sofrer a gota serena, mas eu não vou mais ali não. Eu não vou ali não, que faz mal ao meu coração. Agora eu preciso reencontrar alguém que dê valor ao meu amor. Hoje em dia achar alguém que dê valor ao amor tá tão difícil. Mas uma hora chega. Tem que amar quem ama. Né, São Pedro? Ei, São Pedro. Eu não tô conversando com São Pedro de novo, não. São Pedro é da técnica, que tá ali atrás, escondido, esperando a hora pra entrar em cena de novo. Amigo de muitos anos. E aí eu vou cantar outra aqui agora, que as pessoas me dizem, rapaz, eu gosto quando você canta aquela música. Então eu vou cantar de novo ela aqui. Eu tenho certeza que muita gente em casa vai gostar. Vamos embora. Já me esqueceu, o Valdo gostou. Fala pra todo mundo que o seu maior erro foi eu. Na verdade eu não sei o que fiz pra você me deixar. Me desculpe chorar, mas é que sinto tanta saudade do teu corpo sobre a nossa cama juntinho ao meu. As carícias dos beijos e abraços que você me deu. Você pode até não mais voltar, mas procure entender. E ninguém vai te amar como eu, isso você vai ver. As palavras que saem de mim vêm do meu coração. São palavras sensatas, sinceras, não tem um em vão. É uma pena você me escutar e não me entender. E ninguém vai te amar como eu. Volta pra mim. Se amanhã você vier me procurar e não me achar, é porque já te esqueci. Não vá pensar que eu nunca te amei. Sabes que até chorei pra você voltar pra mim. Ouvi o povo cantar em casa. Você hoje faz questão de dizer que já me esqueceu. Fala pra todo mundo que o seu maior erro foi eu. Na verdade eu nem sei o que fiz pra você me deixar. Me desculpe chorar, mas é que sinto tanta saudade do teu corpo sobre a nossa cama juntinho ao meu. As carícias dos beijos e abraços que você me deu. Você pode até não mais voltar, mas procure entender. E ninguém vai te amar como eu, isso você vai ver. Vamos lá! As palavras que saem de mim vêm do meu coração. São palavras sensatas, sinceras, não tem um irmão. É uma pena você me escutar e não te amar como eu. Vamos ouvir o povo, vamos ouvir Ari. Se amanhã, quero ouvir você.
você vier me procurar e não me achar, é porque já te esqueci. Não vá pensar que eu nunca te amei. Sabes que até chorei pra você voltar pra mim. Se amanhã você vier me procurar e não me achar, é porque já te esqueci. Não vá pensar que eu nunca te amei. Sabes que até chorei. Aguenta, coração! Agora, bicho, me permita aqui, por que você não me passou esse repertório um mês antes para preparar o coração, Júlio César? Deixa eu aproveitar um momento aqui, essa daqui, para eu dizer às pessoas o seguinte, aqui não teve ensaio, não. Meu amigo... Aqui a gente está tocando sem ensaiar, porque os estúdios não estão abrindo para ensaio. Então, eu montei um repertório aqui baseado na convicção de que todo mundo ia acertar a fazer tudo. Mas em casa ninguém vai acreditar isso, não. Não é possível. Eu acredito que Xambinho, por exemplo, que é músico, ele disse, olha, teve um errozinho. Não. Mas, assim, eu acho que o povo, a essa altura, já tomou uns licor e não tem gente ligando muito para isso, não. Então... Queria dizer, Valdo, que a gente está aqui tocando sem ensaiar. Ninguém ensaiou. Não, mas você está de brincadeira comigo, bicho. Ninguém ensaiou nada, não. Aqui foi o chamado Pega na Rua. Tudo bom, Ari? Por que você não me avisou antes? Valdo, eu vou fazer o repertório para a Arra Live. Agora é o seguinte. Passe no cardiologista e veja se está tudo ok, porque vai ter para você voltar para mim, vai ter espumas ao vento, para me preparar, bicho. Porque um negócio desse... É pro cabra desmaiar aqui no palco. Eu vou lhe dar um exemplo aqui. Meu Deus do céu. Você me dá o poder. Grande Dorival, por favor. Me dá? Veja só, aqui ninguém ensaiou nada. E vocês estão vendo ali atrás, vocês estão em casa, um bocado de disco de vinil ali, e aquelas capas estão ali. Aquilo ali é uma coleção que eu tenho em casa. Eu tenho muita coisa do trio, de Dominguinhos, de Genival Lacerda e tal. Então, eu trouxe aquilo ali para representar as minhas origens e as coisas que eu gosto de ouvir. Apesar de que aí tem no canal do YouTube tem minhas canções que falam de amor e tal e outras coisas que têm um outro contexto diferente do que está ali nos vinis, porque são de outros artistas, mas a gente tem ali os Três do Nordeste, tem Trio Nordestino, tem Genival Lacerda e tal. E a gente não ensaiou nada. E como tinha Genival Lacerda ali... Eu disse, eu vou botar uma música aqui para fazer uma homenagem ao velho, que ele passou meio mal uns dias, mas agora já está bom. E eu vou tocar ela aqui. Eu acho que você sabe cantar. Se você souber, é bom, porque você canta a segunda parte. Quando você fala você, quem? Você mesmo. Olha, você está brincando. Peraí. Mas não foi ensaiado. Não foi ensaiado. Está tudo aqui na base do improviso. Já que você está me convidando... Gente... Eu não posso ser mal. Não é possível o negócio. Bora, vamos, vamos ver, vai. Vamos ver se você é forrozeiro mesmo. Puxa aí, que enquanto eu vou pescar aqui, vá. Puxa aí. Então tá ali nos vinis essa história riquíssima da música nordestina. E eu faço parte de uma geração de artistas que vem tentando, nesse formato novo de YouTube, de plataformas digitais, de uma série de outras e outros caminhos de se falar de música. Então eu vou aqui nessa tentativa minha de fazer o negócio acontecer e fazer homenagem a esse grande artista dizendo assim: quem não conhece Severina Chique Chique, que comprou uma boutique para a vida melhorar, ficou caroço, filho de Zé Vargamela, passa o dia na esquina mandando beijo pra ela. Ele tá de olho, é na boutique dela. Ele tá de olho, vai Valdo. Ele tá de olho, é na boutique dela. Ele tá de olho, é na boutique dela. Quem não conhece Severina Chique Chique, que comprou uma boutique para a vida melhorar. Pedro Caroço, filho de Zé Vargamela, passa o dia na esquina mandando aceno pra ela. Ele tá de olho, é na boutique dela. Ele tá de olho, é na boutique dela. Sim, ele tá de olho, é na boutique dela. Ele tá de olho, Valdo Silva. Quem não conhece Severina Chique Chique, botou um alambique para a vida melhorar.
Pedro Caroço, filho de Zé Vagamela. Passa o dia na esquina fazendo a cena pra ela. Ele tá de olho. É na boutique dela. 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 Antigamente, Severina, coitadinha, era muito pobrezinha, ninguém quis namorar. Mas até hoje, só porque tem uma boutique, pedindo-lhe da trambique, Pedro quer lhe paquerar. Ele tá de olho, é na boutique dela. Ele tá de olho, é na boutique dela. Sem sair, viu, gente? É na boutique dela. Ele tá de olho, é na vai, Valdo. Quem não conhece Severina, chique chique, botou um alambique para a vida melhorar. Pedro Caroço, filho de Zé Vagamela, passa o dia na esquina fazendo aceno pra ela. Ele tá de olho, é na boutique dela. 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 Antigamente Severina, coitadinha, era muito preguiçinha, fica, fica namorar. Mas até hoje, só porque tem uma boutique, pensa em dele da trambique, Pedro quer lhe paquerar. Ele tá de olho, é na boutique dela. Ele tá de olho, é na boutique dela. Sim, ele tá de olho, é na boutique dela. Ele tá de olho, é na boutique dela. Agora você se campou comigo. Aí você agora se campou comigo. Por quê? Porque eu vou ter que cantar uma, se você me permitir. Então você vai cantar uma comigo aqui, vai posso fazer quebrar o protocolo? Vai, diga. Vamos lá. Você que escolhe a que eu quero, você quer e eu. Pronto. Vou fazer o seguinte. Vou embora. Eu vou fazer o seguinte. Eu sei que você vai escolher coisa boa. Vou. Eu só gosto de coisa boa. Agradecer a todo mundo que está em casa. Pedir às pessoas que a gente tem pouquinho tempo, já vai terminar, mas ainda dá para contribuir. Eu vou ficar muito feliz de sair daqui com a sensação de que, além de levar essa alegria para vocês, para todos nós, eu pude levar alegria para as pessoas em casa. Então, o QR Code está aí para vocês ajudarem. Queria também agradecer a ITS Brasil Internet Corporativa, agradecer também a 2MS Engenharia pela satisfação e o prazer de contribuir com esse amigo aqui, e também agradecer a todos vocês que estão em casa, se inscrevam no canal do YouTube Júlio César e a Sanfona, nas redes sociais também, para a gente ficar feliz assim, tem um bocado de gente acompanhando nossas coisas. Tem um detalhe. Diga. Me permita. Eu vou sugerir, se você achar de acordo, a gente segue. Se não, você fica a seu critério. Diga. Mas eu tenho duas sugestões aqui. Lamento Sertanejo e Sanfona Sentida. Vai bater para o ímpar. Epa! Meu Deus do céu. Por ser de lá, do sertão, lá do cerrado, lá do interior do mato, da caatinga do roçar, eu quase não saio, eu quase não tenho amigos, eu quase que não consigo fica na cidade, sem viver contrariado. Essa foi a sua, agora é a minha. É você. Tô com saudade de tu. Ê, poporri lindo, Ju. Tô com saudade do beijo e do mel. Do teu olhar carinhoso, do teu abraço. Passear no teu céu. Demais, demais. É tão difícil ficar sem você. O teu amor é gostoso demais. Posso entrar, Júlio? Claro. Meu cheiro é um prazer. E quando estou com você, estou nos braços da paz. Pensamento viaja e vai buscar meu bem querer. Não posso ser feliz assim. Dentro de mim, o que eu posso fazer? É tão difícil ficar sem você.
O teu amor é gostoso demais. Tu me dá esse taquinho? Tu me dá esse taquinho agora? Me dá esse taquinho? Me dá esse taquinho? Teu cheiro me dá prazer quando estou com você. Estou nos braços da paz. Luana Ingrid, receba o meu abraço que tá lá no camarote me parabenizando. Cantou por um minuto. Júlio César, com você. Seguindo o Dominguinho aqui, antes da gente finalizar as homenagens, eu vou cantar uma música aqui para uma pessoa que eu sei que está em casa assistindo. Um grande amigo que a vida me deu. Essa sanfona me aproximou de muita gente que gosta de mim, que me respeita. E uma delas é esse amigo aqui, que acabou de ter a filhinha dele agora. Está lá em pleno gozo da felicidade com a família. Eu vou cantar para ele aqui a música que fez ele me dar um chapéu de presente, que é esse aqui que eu estou usando agora. Traga-me um copo d'água, eu tenho sede. E essa sede pode me matar. Minha garganta pede um pouco d'água, e os meus olhos pedem o teu olhar. Vamos lá. Lindo, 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 lindo. Aguenta, coração. Traga-me um copo d'água, tenho sede. E essa sede pode me matar. Minha garganta pede um pouco d'água, e os meus olhos pedem o teu olhar. Vamos, Bezerra! A planta pede chuva quando quer brotar. De um bem que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrimento. Meu jeito assim, e a
um pouquinho desse título, Júlio. Júlio César e Sanfona. Júlio César e a Sanfona. Rapaz, eu quando eu fui enveredar pelo caminho das redes sociais, tinha um monte de Júlio César por aí. Sanfoneiro, Júlio César tem um bocado. Aí eu disse, rapaz, eu preciso achar uma forma de eu criar. Toda vez que eu botava lá Júlio César alguma coisa, o Google, nada. Aí botava alguma coisa, já existe. Botava alguma coisa, já tem outra. Eu digo, eu já sei. Como o povo não gosta do óbvio, eu vou no óbvio. Júlio César e a Sanfona. Oh, rapaz, que eu vou, sinceramente, eu acho que... Quando é a próxima, Júlio? Já tô... Valdo, veja só. Ô, Alessandra, já estou perguntando para ele quando é a próxima. Amanhã? Não, vamos descansar um pouquinho, né? Veja só, Valdo, fazer live dá mais trabalho do que fazer show. É verdade. Porque live envolve mais coisa, né, São Pedro? E aí, por exemplo, quando a gente chega para fazer show, o cenário já está pronto. Se for bonito, é um favor. Se não favor, é dois. Se não for, a gente toca do mesmo jeito. E aqui a gente teve que montar tudo, até meus discos, que eu não deixo nem meus filhos pegar, eu trouxe para cá. Ei, então, o que acontece é o seguinte, eu não sei, assim, eu quero sair daqui, eu fico feliz de ter feito esse trabalho, eu acho que eu precisava passar pelo período junino com um trabalho bem feito, ao lado dos amigos que eu gosto, São Pedro, que as pessoas não estão vendo, mas é nosso amigo, parceiro de produção há muitos anos. Agradecendo também a Débora Duarte, que está ali, participou da produção. A Alessandra Gramacho, que veio participar. Agradecendo a todo o pessoal da ITS, Internet Corporativa, ITS Brasil, tá? O pessoal do Estúdio M aqui. Agradecendo a todo mundo. Agradecendo a 2MS Engenharia. Tá? Deixa eu fazer aqui rapidinho. Trecho de um negócio que eu sei que eu tenho um amigo que está em casa assistindo. Quero cantar o mundo todo em poesia. Meu na Deus belo do dia céu. Que o destino vem me dar. Passar o tempo declamando o pobre coração que bate conversando sem falar. Quero ver o povo dessa terra que berra pra ter um pão. Quero ver o fruto desse chão. Quero ver o tempo melhorar. Tudo que eu pedi, tudo que eu sonhar, tudo que eu puder viver. Quero dividir, quero ter pra dar, tudo que eu tiver que ter. Eu tenho esse sonho maluco, eu não quero virar suco, seu doutor. Quero a rédea do meu destino, eu também sou nordestino. Eu sei que ele está em casa assistindo e eu cantei para ele. Olhe para aqui agora, Júlio César. Acabei de receber, entre as milhares e milhares de mensagens que chegam aqui a todo momento, inclusive na próxima live eu vou pedir uma consultoria aí do pessoal da tecnologia, porque a gente tem que ter aqui, primeiro, um carregador super potente, já conectado com a alimentação ali, né, turma? Porque o negócio aqui está muito sério. Olha aqui, ó. Eu tô querendo destacar isso aqui, gente, porque isso são... como a gente costuma dizer, esse é o maior salário que a gente recebe, né? Eu não conheço o Sargento Edson, lá de Água Branca, na Paraíba. Ele não me conhece pessoalmente. Mas nos conhecemos, sim, ao mesmo tempo, através, né, das imagens e da magia que o rádio proporciona para cada um ouvinte. E aqui eu tenho alguns ouvintes que a gente cria, não é só, além de ouvinte, passa a ser um amigo também, né? E nós não nos conhecemos pessoalmente, mas eu não imaginava que não só ele, meu amigo Júlio César, quanto outros, vários, né, centenas de pessoas, outras aqui, de um estado fora aqui, né? Não é aqui da Bahia, ele está lá na Paraíba. E eu gostaria que você lesse aqui, o meu amigo Júlio César, porque isso é solidariedade, o recado do Sargento Edson aqui. Sargento Edson. Aqui embaixo. Nós passamos os dados a ele, deu certo, amigo. Já transferi, olha que beleza. Eu acho assim, rapaz, não importa, entende? Não importa o valor, tá? Esse gesto de tão distante, hein, Júlio César? Para mim é muito marcante isso, hein, Alexandre? Só por causa dessa alegria agora eu vou tomar uma dosinha de licor, que está terminando, agora eu posso, né, São Pedro? Tudo bom, Ari? E eu vou pedir aqui para o pessoal, vou pedir aqui rapidamente,
para o pessoal que não mande áudio, não mande áudio, né, como se fala no trocadilho, porque eu não tenho a menor condição de ouvir nada agora. É, tem muitas mensagens de áudio chegando aqui. É, meu irmão Antônio Marcos, ele está dizendo aqui o seguinte, viu, Júlio César? Pede para ele cantar Traga um Copo d'Água. Antes de você cantar. Sede, não, mas foi agora. Antes. Foi antes. E logo em seguida você trouxe um copo d'água. Mas eu vou passar rapidamente aqui, ó. Luana Ingrid, grande cantora. Cantora, forrozeira. Com a gente aqui. Muito parceira obrigado. De Alessandra, que está aqui. Pediu que mandasse um grande abraço para você. Magnata Maia, meu conterrâneo, caminhoneiro de Riachão de Jacuípe, da Nação Caminhoneira, aí ouvindo a gente. É... Olha, ele mandou até o comprovante, olha. Imagina, mandou até o comprovante. E eu estou vendo daqui, R$45 mil. Se puder, envie para ele, Valdo. Ah, fica tranquilo, viu? Deixa eu ver se foi 45 mil mesmo que eu vi ou foi 4.500. Ah, Lília. 4.500, tá bom demais, né? Nossa amiga Lília, esposa do grande Ferrete. Sim. Grande músico. Né? Preta Oster, grande forrozeira. Agitadora cultural. Forró Sound. Né, do Forró Sound. Aqui tem Emerson Balduino, lá em São Raimundo Nonato, no Piauí. São aqueles meus seguidores da madrugada, né, gente? Valdo, o licor é hoje, que eu só chego amanhã. Eu vou tentar ser breve. O Wilges Coelho, lá em Luiz Eduardo Magalhães, o filho do nosso grande Adelmário Coelho, neste momento nos acompanhando, pediu que mandasse um abraço para você, Júlio César, e para Ari, para toda a família aqui. O Wilges é um grande amigo. O Wilson de Catu, Chico Xavier... Ah, lá na Paraíba, Adilton, é o cabra que apara as pontas aqui, mas do cabelo, viu? Você não se assustar antes aqui. Meu amigo Adilton, um abraço, viu? Aí em Itapuã. Ah, Merengue Caminhoneiro, Riachão Jacuípe, Nelzinho, meu grande amigo, conterrâneo também. Everest, Geraldo Cabeleireiro, meu amigo conterrâneo, neste momento nos acompanhando, de Pé de Serra, Bahia. E, gente, não dá para falar o nome de todo mundo porque essa sanfona tá pedindo para chorar. Júlio César, a gente quebra o protocolo ou vai por aqui? A gente vai quebrar o protocolo porque a gente tá chegando no horário. Eu nunca vi um cabra gostar tanto de quebrar agora, o protocolo. Agora eu tô sentindo que ninguém aqui tá afim que acabe, não. Nem eu. Júlio César e Orra Live 2020. Segura! Olha o arrasta-pé aí, gente! Anarriê! Viva São João! Quem é rico mora na praia. Mas quem trabalha não tem onde morar. Quem não chora dorme com nome. Mas quem tem nome joga prata no ar. O tempo de um bicho, o tempo escuro na memória. O tempo é quente e o dragão. Vamos embora de repente, vamos embora se demora. Vamos pra frente que pra trás não dá mais. Pra ser feliz no lugar, pra sorrir e cantar. Canta coisa a gente inventa. Mas o dia que a poesia se arrebenta é que as pedras vão cantar. Quem é rico mora na praia. Mas quem trabalha não tem onde morar. Quem não chora dorme com fome. Mas quem tem nome joga prata no ar. O tempo duro no ambiente, o tempo escuro na memória. O tempo é quente e o dragão é morar. Vamos embora de repente, vamos embora se demora. Vamos pra frente que pra trás não dá mais. Pra ser feliz no lugar, pra sorrir e cantar. Tanta coisa a gente inventa. Mas o dia que a poesia se arrebenta é que as pedras vão cair. Vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão de cor.
céu, meu amor. Vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão de cor que lá no céu vai subindo. Foi numa noite igual a esta que tu me deste o coração. O céu estava assim em festa, porque era noite de São João. Havia balões no ar, shot baião no salão. Meu coração, olha pro céu, meu amor. Vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão que lá no céu vai subindo. Olha pro céu, meu amor. Beijo pra todo mundo. Feliz São João pra vocês. Um abraço a todo o pessoal que tá aqui, Estúdio M. Um abraço ao pessoal da ITS Brasil, Internet Corporativa. Um abraço a todo o pessoal da 2MS Engenharia. Um grande abraço a todos vocês. Obrigado pelo carinho, obrigado pela oportunidade. Obrigado por acreditar no meu sonho, no meu projeto. Agradecer a Valdo Silva. Programa Vamos Acordar, a Rádio Sociedade da Bahia. Obrigado, Júlio. Obrigado, obrigado pelo carinho. Uma honra muito grande poder dividir esse espaço aqui nessa Arra Live 2020. Confesso que tô me beliscando aqui, viu, Júlio? Tô me beliscando. Tá lindo demais. Dá tempo a gente mandar mais uns abraços aqui ou a gente segue? Agora é hora de mandar um abraço. Eu já mandei os meus. Mando os seus também. Um abraço para toda a minha família também. Um abraço a todas as pessoas que acompanham essa trajetória minha de muitos anos. Um abraço a todas as cidades onde eu já passei nos últimos anos desse São João. Um abraço a Itatinha, Margosa, Paulo Afonso, Maragogipe. Um abraço a todo mundo por aí. Todas as cidades do São João da Bahia, Senhor do Bonfim, Santo Antônio, Cruz das Almas, Cachoeira, Miguel Calmon. Sigam nas redes sociais, Júlio César e a Sanfona. Um abraço a Itaberaba, tem muita gente de lá acompanhando. Deixa eu dar um abraço aqui também especial, é toda essa galera aqui que participou. Um abraço a Ari, do Triângulo. Eu quero... Xalala no Zabumba, Ed na bateria, Israel no baixo, Marco Bezerra na guitarra. E um abraço pra mim mesmo, Júlio César e a Sanfona. Eu quero hoje bem que baixinho, só chega amanhã, Júlio. São Pedro. Eu quero rapidamente, Júlio, bem baixinho, mandar um abraço para uma família especial que acorda cedinho, acorda às 4 da manhã todos os dias para ouvir o Vamos Acordar. E que nesse momento está todo mundo reunido na sala lá e acompanhando a nossa live. A família Barros e Senhor do Bonfim, Bahia. E esse ano São João vai ser diferente. Então, Dona Adélia Barros, Seu Alírio Barros, Adriana Barros, Ana Paula Barros, Aline Barros, enfim... Ana Lúcia Barros, toda essa família bonita aí, que não perde o nosso programa e que nesse momento está assistindo a nossa live. E todo esse povo lindo aí de Senhor do Bonfim, o povão do meu Riachão do Jacuípe, minha terra natal que eu amo de verdade. Júlio César, tome forró, Júlio César! O tocador já tá tocando, já tá botando as cabocas pra quebrar. Eu tô sentindo aqui uma dor, mas entrar não vou, ela tá lá. Eu tô sentindo aqui uma dor, mas entrar não vou, ela tá lá. Já me fez uma, já me fez duas, mas a terceira ela não faz. Cobra, cora, tem três veneno, mas o cheiro dela tem muito mais. Cobra, cora, tem três veneno, mas o cheiro dela tem muito mais.
boca pra quebrar. Eu tô sentindo aqui uma dor, mas entra não vou. Ela tá lá. Eu tô sentindo aqui uma dor, mas entra não vou. Ela tá lá. Eu fico aqui bancando mole, ouvindo fole, batendo pé. Vou esperar Maria Rita, que é mais bonita e mais mulher. Vou esperar Maria Rita, que é beijo grande pra todo mundo. Porque tudo que é bom dura pouco, né, meu amigo Júlio César? Ó, antes que a gente se esqueça, amanhã tem São João na Rede, Alessandra Gramacho. Festival São João na Rede. E eu vou estar lá às 16 horas. E Júlio César, às 16 horas, basta botar lá na busca. São João na Rede, coloca na busca. Acabou esse negócio de WW, meu amigo. São João na Rede, coloca na busca aí. E já chega lá, e já foi, viu? Tá todo mundo plugado, conectado. Olha, eu nunca vi agora, depois que passar essa pandemia. Rapaz, tem gente com bengala na mão agora que tá dando porrada nos novinhos aí, viu? Craque mesmo nas redes sociais. Gente que nunca passou em frente a um computador, mas agora dando aula, meu amigo, dando aula. Já sabe até... Eu tenho um amigo, o chapéu de couro já sabe até o que é link. Chapéu de couro já sabe até o que é link, meu amigo Júlio César. Que bom, né? É o mundo, né? O mundo agora mudando as pessoas também. E a gente se... Né? Dizem que é um tal de novo normal. Né? Vou fazer uma musiquinha aqui, Valdo, para a gente terminar. Deixar registrado na cabeça das pessoas aqui uma canção minha chamada Sem Você, que eu já toquei Mas aqui. Mas é para terminar mesmo, para valer? Para finalizar, para valer. Então, ó, eu gostaria que você prestasse bem atenção nessa canção que o Júlio César vai trazer agora. Tá tocando na Rádio Sociedade. Tá tocando lá na Rádio Sociedade da Bahia. E é o seguinte, não é só a melodia, né? Eu acho que é uma coisa que não pode faltar, principalmente no nosso forró. Você aí, meu amigo compositor, que está aí, de repente, produzindo as suas peças aí. Eu acho que é sempre bom a gente ter essa preocupação também, né meu amigo Júlio César? A letra também, né, rapaz? Verdade. Fazer a gente... Né? A música transporta a gente, né? A música nos transporta. Então, está aí mais um exemplo. Aliás, vamos dar o crédito aí, a autoria dessa canção bonita, Júlio César? A autoria da canção... Júlio César e Ivan Solon. O cara fabrica a música e ele mesmo toca. É brincadeira. Fazer meu coração. Sem você. Não vou deixar você me judiar. Porque se eu te tiro da cabeça, acredite, eu viro a mesa e você vem me procurar. Vamos embora. Preciso refazer meu coração, não vou deixar você me judiar. Porque se eu te tiro da cabeça, acredite, eu viro a mesa e você vem me procurar. Preciso refazer meu coração, não vou deixar você me judiar. Porque se eu te tiro da cabeça, acredite, eu viro a mesa e você vem me procurar. Então vai ser assim, você atrás de mim, sofrendo e morrendo de saudade. E eu tô nem aí com tudo que sofri, agora quero só felicidade. Então vai ser assim, você atrás de mim, sofrendo de saudade. Eu tô nem aí com tudo que sofri, agora quero só felicidade. Você machucou meu coração, você
você quem não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza. O conselho é que me esqueça, eu não vou mais te procurar. Você machucou meu coração. Você quem não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza. O conselho é que me esqueça, eu não vou mais te procurar. Preciso refazer meu coração. Ó, tá no canal do YouTube, Júlio César e a Sanfona. Essa música Sem Você, que é minha e de meu parceiro Ivan Solon, estão todas lá. Espelho Vazio, O Pior é Insistir, Precisamos Aceitar, que é outra música minha também, muito bonita. Então vai ser assim, você atrás de mim, sofrendo e morrendo de saudade. E eu tô nem aí, com tudo que nas plataformas digitais também. Então vai ser assim, Júlio César, Espelho Vazio. E eu tô nem aí, com tudo que sofri, agora quero só felicidade. Você machucou meu coração, você que não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza, o conselho é que me esqueça, eu não vou mais te procurar. Você machucou meu coração, você que não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza, o refrão, pra gente ficar. Você machucou meu coração, você quem não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza, o conselho é que me esqueça, eu não vou mais te procurar. Você machucou meu coração, você que não quis me perdoar. Agora manda embora essa tristeza. Beijo grande, gente, fiquem com Deus, feliz São João. Obrigado a todas as doações e a audiência de todo mundo. Obrigado, obrigado, obrigado.